Bom, meninos, hoje nós daremos início à nossa disciplina de microbiologia e parasitologia, tá? Então, nessa disciplina, meninos, nós vamos estudar, nós vamos aprender a respeito dos micro-organismos, tá? E das suas, das infecções que são causadas por esses micro-organismos. Então, bactérias, vírus, fungos, protozoários, né, parasitos. Então, a gente vai conhecer as características desses micro-organismos, a gente vai conhecer como que acontece o processo de infecção, o parasitismo, tá? Então, são esses os objetivos da nossa disciplina. Eu vou apresentar aqui para vocês o nosso cronograma, tá? Para que vocês se atentem às datas, meninos. Agora, desde as outras disciplinas passadas, né, a realização da disciplina está sendo obrigatória. Então, a todos os alunos que estão matriculados, vocês precisam realizar a prova, certo? Esse material, ele também está disponível lá no CTAC, tá? Para que vocês possam ter acesso ao material das aulas, ao material das disciplinas, para que vocês possam fazer uma leitura do material. Vocês podem solicitar esse material lá na instituição, tá bom? Assim como aos alunos que não possuem acesso à internet, né, que não podem acompanhar as aulas ao vivo. A nossa disciplina, ela vai funcionar da mesma forma que as disciplinas anteriores que vocês já realizaram. Então, nós vamos ter aulas ao vivo, sempre no mesmo horário, tá, menino? Às 9h30, às 11 horas. A gente tem até às 11 horas para finalizar a nossa aula, tá? Sempre nesse mesmo horário. Todos os dias de manhã, umas 9h15, umas 9h10, eu vou enviar o link para vocês. Mas sempre é aquele mesmo link que eu enviei, tá? É sempre o mesmo link. Mas todos os dias eu vou encaminhar no grupo de vocês, para que vocês possam entrar e que a gente possa iniciar a nossa aula. Essas aulas, como eu disse, elas serão gravadas, só que a gente demora um certo período de tempo para poder encaminhar as aulas gravadas a vocês, então em torno de um dia, né, para que vocês possam ter acesso a essa aula gravada. Porque a gente tem que editar, tem que publicar, então isso leva um certo período de tempo, ok? A carga horária da nossa disciplina, meninos, tá? Houve um equívoco aqui, tá? Mas são 40 horas. A turma de vocês é a turma 42, no turno matutino. O horário da nossa disciplina será das 9h30 às 11 horas. A nossa disciplina inicia-se hoje, no dia 5 de agosto, tá? Então, hoje nós vamos ter a nossa aula teste na plataforma, apresentação da disciplina, apresentação do cronograma, noções de citologia, estados de saúde e doença. Amanhã nós vamos ter o estudo da bacteriologia, virologia. E no dia 7, meninos, nós vamos ter o estudo dirigido, tá? Toda sexta-feira a gente vai ter uma atividade, então na sexta-feira vocês não vão entrar na plataforma. Eu vou enviar uma atividade, algumas questões para vocês realizarem, tá? No período da aula. Então, justamente para quem trabalha, para quem não consegue ter um tempo maior de estudo, para que possa realizar essas atividades no período das aulas. Depois, em sequência, nós vamos ter as aulas de micologia, parasitologia, cadeia de infecção. E aí nós vamos começar a estudar as principais patologias que são causadas por esses organismos, como AIDS, malária, botulismo, leptospirose, doença de Chagas, herpes, tétano e coqueluche. E dia 14, como eu comentei com vocês, uma sexta-feira, nós vamos ter um outro estudo dirigido, tá? Abordando esses conteúdos anteriores para que vocês possam
fixar melhor o conteúdo, resumir os pontos principais, porque como vocês podem ver, é uma matéria bem extensa, né? Então nós temos vários conteúdos que nós precisamos trabalhar. Depois nós vamos estudar hanseníase, tuberculose, cólera, escarlatina, difteria, meningite, dengue e sífilis. A previsão de finalização do nosso conteúdo, então, é para o dia 19 de agosto, tá? Então, dia 19 de agosto, nós vamos finalizar o conteúdo teórico. E eu dediquei o dia 20 de agosto a vocês para realizar uma leitura do material teórico. Então, um dia antes da prova, nós não teremos aula ao vivo, tá? E vocês vão dedicar esse horário, esse tempo, a realizar uma leitura do material teórico. Esse material teórico eu vou enviar ao grupo de vocês todos os dias, né? Então, um dia anterior à aula, provavelmente eu consigo enviar o material para vocês, para que vocês possam estudar. E no dia 21 de agosto será a nossa prova N1. Essa prova irá valer 7 pontos e vocês terão 3 pontos de trabalho, tá? A prova eu vou enviar um dia anterior, então no dia 20 eu já vou enviar a prova para vocês. E no dia 21, vocês terão até as 22 horas do dia 21 para me entregar a resolução dessa prova, tá? Então vocês vão ter um período de 24 horas para realizar a prova de vocês. As notas, né? Todo mundo fica perguntando: professora, quando que a senhora vai entregar as notas? Todas essas informações, meninos, data de prova, entrega de nota, prova final, todas essas informações vocês vão encontrar no cronograma de vocês. Esse cronograma eu já enviei no grupo, então todas essas informações vocês já têm acesso, tá? Então, surgiu uma dúvida: ah, quando será que a professora vai dar aula desse assunto? Vai lá no cronograma que vai ter a sua resposta, tá? A prova final vai ser realizada no dia 25 de agosto e no dia 26 vai ser realizada a correção da prova e entrega das notas. Ressalva-se que tais datas e conteúdos estão sujeitos à alteração, desde que ocorra aviso prévio. Então, né, dependendo de alguma circunstância, pode ser que ocorra algumas mudanças de datas, né, mas essas mudanças elas serão previamente comunicadas a vocês, tá? Para que vocês possam se informar quanto a isso. Então, esse será o nosso cronograma, tá, menino? Já está disponível no grupo de vocês, para que vocês possam tirar alguma dúvida. O material teórico também já está disponível, né? Para que vocês possam acessar lá na instituição. Vocês podem mandar uma mensagem para a secretaria, pedir para eles realizarem a impressão para vocês e vocês só vão buscar, tá? Agora, meninos. Só um momentinho aqui que travou aqui. Só um momento, tá, meninos? Que travou aqui.
Pronto, meninos. Deu um pequeno probleminha aqui no computador, mas eu já resolvi, tá? Bom, meninos, vamos lá. Na disciplina de microbiologia, o que é que nós vamos estudar em microbiologia? Nós vamos estudar a característica dos micro-organismos e, associado a esses micro-organismos, como muito bem a gente viu, de forma bem resumida em biossegurança, que alguns desses micro-organismos eles podem vir a causar doenças nos seres humanos, certo? Nós vimos que os micro-organismos podem ser os vírus, as bactérias, os fungos, os protozoários, certo? Esses micro-organismos, eles podem tanto fazer parte do nosso organismo, auxiliar o nosso organismo em algumas funções, como esses micro-organismos também podem vir a causar um adoecimento. Esses micro-organismos, eles possuem algumas características específicas. Né? Então, alguns possuem uma característica de célula, outro possui uma outra característica. E todas essas informações, elas são importantes para que a gente possa entender a característica do adoecimento, tá? A característica da doença que esse micro-organismo irá causar. Então, todas essas informações, elas são muito importantes. Em parasitologia, nós também vamos estudar principalmente ligada ao processo de infecção, ao adoecimento relacionado com alguns parasitas, tá? Para que nós possamos iniciar o entendimento da nossa disciplina, a gente precisa entender um pouquinho a respeito de citologia, tá? O que que significa citologia? Primeiro a gente tem que saber o que é uma célula. Uma célula, meninos, é uma unidade funcional do nosso corpo. Então, o nosso corpo ele é formado por células, como a gente pode observar aqui, tá? Essas células, então, são pequenas unidades que possuem algumas funções, que possuem algumas características. Essas células, meninos, a gente só consegue observar em microscópio, tá? Então, você olhando assim para sua mão, por exemplo, você não consegue ver uma célula. É porque ela é uma unidade muito pequena, que a gente só consegue visualizar com o uso de um microscópio. Então, citologia é um ramo da biologia que estuda as células no que diz respeito à sua forma, componentes, funções e sua importância na complexidade dos seres vivos. Então, essas células, elas possuem algumas estruturas internas, conforme nós vamos estudar na nossa aula de hoje. Ela possui algumas estruturas que possuem funções, né? Então, cada célula vai ter uma importância, uma função específica. Nós, no nosso corpo, nós temos vários tipos diferentes de células, tá? Nós temos, por exemplo, as células musculares, nós temos as células do sistema nervoso, nós temos as células reprodutoras. Então, cada célula, ela vai ter uma característica diferente, vai ter uma função diferente, da mesma forma que os micro-organismos. Existem os micro-organismos mais simples, como, por exemplo, as bactérias, que a sua célula, ela tem um nível de complexidade bem inferior ao dos seres humanos.
Diferente, por exemplo, dos fungos, que já possuem células mais complexas, dos protozoários e assim por diante. Citologia é a célula, então ela pode ser denominada como é o denominador comum da imensa variedade de formas de vida. Então, para que nós possamos considerar um ser vivo, esse ser vivo ele precisa ter uma célula, ele precisa ser formado por uma célula. Por exemplo, aqui nós temos o vírus, tá? Um vírus, meninos, ele não é considerado um ser vivo. Vocês sabiam disso? Por quê? Porque o vírus ele não possui uma célula. Então, o vírus ele não é constituído por células. E isso faz com que o vírus ele não seja considerado um ser vivo. Assim como outras características também associadas a ele. Mas uma dessas características é que ele é um indivíduo acelular. Ele não possui célula. Uma bactéria. Será que uma bactéria é um ser vivo? Sim, uma bactéria é um ser vivo, tá? Por quê? Porque ela possui algumas características que são ligadas aos seres vivos, como, por exemplo, ser constituída por uma célula, tá? Então, uma bactéria pode ser considerada um ser vivo. É a menor estrutura viva em que as reações metabólicas acontecem de forma organizada e eficiente. Então, para que nós possamos entender como funciona o nosso organismo, nós precisamos entender o funcionamento celular. Todas as nossas funções, meninos, do nosso corpo, inicia-se nas células. Então, por exemplo, para que você possa caminhar, seu músculo tem que contrair. Para que seu músculo possa contrair, você precisa de uma reação que acontece dentro das células. Então, todas as funções do nosso corpo iniciam-se nas células, desde atividades mais simples até atividades mais complexas. Outro exemplo é batimento cardíaco, né? Para o nosso coração bater, ele precisa da função celular, tá? Então, a célula é a unidade morfológica e fisiológica das funções dos seres vivos, né? Então, para que nós possamos funcionar, para que o nosso organismo ele possa funcionar, essas células elas precisam estar ativas, elas precisam estar funcionando. Vamos pensar, eu vou pensar aqui um exemplo para vocês, tá? Os neurônios, meninos, são células do sistema nervoso. Certo? São células neuronais. Quando um paciente ele sofre um acidente vascular encefálico, né, conhecido como AVC, um derrame, o que que vai acontecer? Vai ter uma diminuição, né, do fluxo de oxigênio para essas células e essas células elas acabam morrendo. Como essas células elas não se regeneram, né? Então não surgem novas células a partir das que já estão presentes, a função, nenhuma outra célula vai exercer a função daquelas que já morreram. E isso faz com que o paciente venha a ter sequelas irreversíveis por conta desse acidente vascular encefálico, tá? Tanto que a gravidade, né, das consequências, a gravidade das alterações fisiológicas vão depender do quê? Da área do cérebro que foi atingido e também do grau, né, da quantitativo de neurônios que foram atingidos, tá? Então, todas essas informações elas são importantes para que vocês possam entender que todas as funções do nosso corpo iniciam-se ali no nível celular, tá? Até aí, tudo bem? Alguma pergunta por enquanto? Para que nós possamos, meninos, estudar a citologia, para que nós possamos estudar a célula,
Nós precisamos de um recurso científico, tecnológico, muito conhecido hoje em dia, mas que foi essencial para a descoberta, principalmente dos micro-organismos, tá? Que seria o microscópio, né? Então, foi o primeiro microscópio reconhecido pela ciência, foi desenvolvido pelo Antoni van Leeuwenhoek e Robert Hooke, onde foram desenvolvidos os primeiros microscópios que possibilitaram as primeiras observações dos micro-organismos. Era um microscópio simples composto por uma única lente. Meninos, antes da descoberta do microscópio, já existiam, claro, muitas doenças causadas por micro-organismos, como, por exemplo, as infecções, né? Então, eles sabiam, né, do adoecimento, eles sabiam que, por exemplo, uma ferida, eles sabiam que aquela ferida ela poderia inflamar, né, que eles chamavam inflamação. Eles sabiam disso, eles reconheciam, mas não sabia quais o que levava a essa inflamação. Eles não reconheciam, eles não conheciam os micro-organismos, porque, como eu conversei com vocês, a gente só consegue observar esses micro-organismos através do microscópio. Se naquela época não existia microscópio, como que eles poderiam observar os micro-organismos, né? Então, por conta disso, muitas dessas doenças elas não eram reconhecidas, não se sabia a causa. Se não se sabia a causa, não se sabia tratamento específico para aquela doença, tá? Então, foi somente a partir desse avanço na microscopia que a gente conseguiu reconhecer e observar os primeiros micro-organismos, e aí eles começaram a relacionar esses micro-organismos com o adoecimento. Robert Hooke examinou um pedaço de cortiça, observando numerosas cavidades microscópicas, as quais chamou de poros ou células. Esse aqui ele já utilizou um microscópio mais complexo, um microscópio composto com ocular e objetiva, onde ele conseguiu observar, conforme aqui nos representa nessa imagem, algumas cavidades microscópicas, né? Que ele se referiu a esses quadradinhos como cavidades microscópicas. E essas cavidades microscópicas nada mais representam do que as células. Então, antes dos microscópios, eles também não tinham reconhecimento das células. Eles não sabiam que o nosso organismo eram formados por células, tá? Então, foi somente a partir desses microscópios que foi possível reconhecer, né, a composição do nosso corpo. Então, reconhecer que o nosso corpo era formado por células. Aí aqui nós temos o depoimento, né, de algum desses cientistas, como o Lee Wenrick. No ano de 1675, em meados de setembro, descobri criaturas vivas na água da chuva que ficara estagnada por alguns dias num novo barril. Isso encorajou-me a investigar essa água mais atentamente, já que esses animais me pareciam aos olhos mais de 10 mil vezes menores do que o animal de nome pulga d'água, que se pode ver em movimento na água à vista desarmada. Então, quando ele fala aqui, meninos, à vista desarmada, ele quer nos dizer o quê? A olho nu, né? Quando a gente olha para alguma coisa, a gente consegue enxergar. Isso é o olho nu. Agora, quando a gente faz o uso de lentes, como por exemplo o caso do microscópio, aí a gente consegue enxergar além. E que foi o caso desse depoimento, né? Que ele falou que ele encontrou criaturas vivas na água da chuva. Só que essas criaturas vivas, elas eram muito, muito pequenas, muito menores do que o menor animal que ele conhecia, né? Então ele percebeu que aquele organismo ele era diferente.
Vieram várias damas à minha casa, ansiosas para ver as pequenas enguias no vinagre. Mas algumas ficavam tão enojadas com o espetáculo que juravam nunca mais usar vinagre. E se alguém contasse a essas pessoas no futuro que há mais dessas criaturas nos resíduos do dente da boca de um homem do que o total de homens de todo um reino? Especialmente naqueles que nunca limpam os dentes. Então, assim, meninos, houve um espanto muito grande da sociedade, né, em descobrir esses micro-organismos. E eles pensavam o quê? Que esses micro-organismos estavam presentes, por exemplo, no vinagre, em animais em decomposição, em alimentos já estragados, né? Eles não reconheciam que esses micro-organismos estavam presentes também, por exemplo, ele citou na boca do homem, né? Então, apesar dessas pessoas sentirem nojo desses micro-organismos, eles não sabiam que esses micro-organismos estavam presentes no seu próprio corpo. E o Robert Hooke deu o seguinte depoimento: pude perceber claramente que toda a cortiça era perfurada e porosa, assemelhando-se a um favo de mel. Esses poros, ou células, não eram muito profundos e eram semelhantes a um grande número de pequenas caixas. Essa observação microscópica da textura da cortiça, que eu creio ter sido a primeira, porque não há nada escrito por outra pessoa que tenha mencionado, dá uma razão inteligível dos fenômenos que se dão na cortiça. Por exemplo, a sua extrema ligeireza. Então, aqui o Robert Hooke está compartilhando conosco, né, a sua experiência em observar o que ele comparou a um favo de mel, né, conforme eu apresentei para vocês naquela imagem, né, as células bem próximas umas às outras, né, como se fosse um tecido poroso. E ele observou que essas células estavam próximas entre si, em um grande número, e que apresentavam fenômenos, né, de extrema ligeireza, de extrema rapidez. Então foram as principais observações, né, que Robert Hooke fez ao utilizar um microscópio. Então a gente consegue observar que esse primeiro cientista, ele avaliou os micro-organismos, e o Hulk já observou as características celulares. Durante 160 anos após a descrição da célula por Hulk, pouco se falou a respeito dessas células. Em 1833, Robert Brown fez uma análise do tecido vegetal com a descrição do núcleo celular. Então, meninos, houve um longo período de tempo, né, uma grande demora para que nós possamos conhecer verdadeiramente a constituição dessas células. Como vocês vão ver no decorrer das nossas aulas, essas células elas são compostas por várias estruturas, né, sendo que cada estrutura possui uma função específica. Só que esse conhecimento, meninos, ele demorou um longo período de tempo, né? Ele não foi uma descoberta do dia para a noite, como a gente pode observar aqui. Depois de 160 anos da descoberta anterior, né, que a gente viu, da descoberta celular, somente em 1833 foi feita uma descrição do núcleo. Vocês conseguem observar esses circulozinhos que são presentes aqui nas células? A esses círculos nós podemos identificar como núcleo celular, tá? Então, identificou que cada célula possui o seu núcleo. Em 1838, identificaram-se que todas as plantas elas são constituídas por células, assim como todos os animais.
Então, os cientistas da época, eles identificaram que tanto as plantas quanto os animais, eles possuíam células, né? Então, eles observaram que apesar de serem organismos totalmente diferentes, né? Então, quando a gente compara uma planta, quando a gente compara um animal, são organismos totalmente diferentes, correto? Mas, apesar de serem organismos diferentes, eles são constituídos por células, tá? Então, essas células são as unidades funcionais, né, que a gente comentou, e eles selecionaram uma teoria de que, apesar da diversidade, existe uma unidade comum a esses organismos, que seria as células. Então, apesar de serem organismos diferentes, né, apesar da diversidade, um ser vivo, ele é formado por uma célula. Aí você pode me perguntar: professora, mas a célula de uma planta é igual à célula de um animal? Não, tá? São células diferentes, apresentam características diferentes, mas mesmo assim são uma célula. Então, todo ser vivo é formado por uma célula. Então, uma bactéria é uma célula? Sim. Ou, perdão, uma bactéria é um ser vivo? Sim, né? Porque a bactéria é formada por uma célula. E um vírus? Um vírus é um ser vivo? Não, tá, meninos? O vírus não é um ser vivo, tá? Vocês sabem, meninos, eu acredito que seja do conhecimento de vocês, que as nossas células, elas se dividem, certo? Por exemplo, quando você sofre um ferimento, né? Você caiu, cortou o joelho, por exemplo. Com o passar dos dias, a sua pele vai cicatrizando, né? Então, aquele tecido que foi lesionado, ele vai se regenerando, certo? Assim como nós também temos o que popularmente a gente chama de células mortas, certo? Que são as células descamativas, por exemplo, quando você vai lixar o pé, por exemplo, né? Que sai aquele tecido que a gente chama de células mortas, né? Isso representa que surgiram-se novas células para ocupar o lugar daquelas que já não possuem mais função fisiológica, né? Então, o nosso organismo, ele apresenta essa característica de divisão celular, tá? Essa divisão celular, ela foi observada pela primeira vez em 1835. Embora não se tenha concluído tratar-se de um fenômeno generalizado. Schwann, por exemplo, admitia que as células pudessem surgir espontaneamente do agrupamento de diversas substâncias orgânicas simples. Então, eles acreditavam, né, por exemplo, Schwann, que as células elas poderiam aparecer do nada, né? Então, juntavam-se algumas substâncias químicas e dali formavam-se as células. Mas hoje a gente sabe que isso não é possível. Para que possa surgir uma nova célula, é necessário que ocorra uma divisão. Então, o que que significa essa divisão celular, né? A divisão celular, ela pode acontecer de duas formas, né? De uma célula originar duas células ou de uma célula originar quatro células, tá? Essa divisão celular, ela pode acontecer de determinada forma. Em 1858, todas as células surgem necessariamente de outras pré-existentes. Então, a partir do avanço das técnicas, a partir do avanço dos instrumentos, né, pode-se, né, intitular que, para que uma célula surja, uma nova célula, ela precisa se originar de outras
pré-existentes. Então, é como se fosse realizando um processo de cópia, tá? Para que eu possa ter a formação de uma célula, eu tenho, essa célula ela tem que surgir a partir de uma outra que já existe, e assim por diante. Aqui, meninos, nós temos a representação, tá, de um microscópio. Então, aqui a gente tem a representação, um desenho, né, de um microscópio com as suas principais estruturas. Essas aqui são as principais unidades de medidas, né, com diâmetro de comprimento. Então, como por exemplo, um óvulo, uma célula vegetal, uma célula animal, um glóbulo vermelho, uma bactéria. Então, a gente consegue observar, né, quando compara, por exemplo, o tamanho de uma bactéria com um óvulo, por exemplo, né, a diferença de tamanho entre essas duas estruturas, tá? Aqui a gente tem algumas estruturas do microscópio, tá? Algumas partes mais importantes que nós temos é aqui a região da ocular. Essa região aqui, meninos, da ocular, ela é o local onde nós vamos colocar os nossos olhos para que nós possamos ver. Esse daqui é o tubo de canhão. Essas aqui são as lentes, tá? Nós temos as lentes menores, e aí a gente vai aumentando, né, conforme a necessidade de observação. Aqui nós temos a platina e o charriot, onde nós vamos colocar a lâmina em que vai ser observado. Então, se você quer observar, por exemplo, uma célula vegetal, né? Vamos colocar assim. Você precisa observar uma célula vegetal. Você vai preparar essa célula em uma lâmina, ela tem que estar em uma lâmina, e você vai colocar aqui no charriot, na região da platina, para que você possa observar essas estruturas, tá? E aqui nós temos algumas partes, né, estruturais, como por exemplo o braço, né, o pé do microscópio, para que possa sustentá-lo, tá? Aqui são algumas outras estruturas, como o espelho, diafragma, o filtro, condensador, né, que são estruturas importantes para a formação da imagem, né, para observação, tá? E aqui nós temos alguns parafusos, né, como a gente consegue observar. Essas estruturas, elas são importantes para que nós possamos ficar ajustando, tá? Realizando os ajustes para que a gente possa observar. Esse material aqui, esse equipamento é para realizar o corte, tá, meninos? Porque para que você possa realizar a leitura de uma lâmina, é necessário ter um corte bem feito do material biológico para que você possa observar um material, né, de melhor qualidade. Justamente para isso você pode utilizar esse equipamento para a realização desse corte, que tem que ser um corte extremamente fino, extremamente delicado, tá? Para você ter uma melhor observação. E aí, meninos, depois que a gente aprendeu, né, vocês conheceram o microscópio, a gente vai estudar um pouquinho a respeito das células bacterianas. Primeiro, a gente tem que entender que uma bactéria é um organismo unicelular, tá? O que que significa isso? É um organismo formado por uma única célula. Nós, seres humanos, nós somos seres o quê? Pluricelulares, nós somos formados por várias células. As bactérias, elas já são formadas por uma única célula. Então, por conta disso, nós consideramos as bactérias como organismos unicelulares. As bactérias são formadas por células bacterianas, ou como nós conhecemos também como células procarióticas. É um tipo de célula.
Essa célula procariótica, ela apresenta algumas estruturas, como por exemplo, como a gente consegue observar aqui esse laranjinha de dentro, tá, meninos? A membrana plasmática. Tá? Essa membrana plasmática é uma espécie de película que reveste aqui essa parte interna das células. Essa membrana plasmática, meninos, ela é formada por proteínas, tá? Conforme vocês conseguem observar essas estruturas maiores aqui, elas são as proteínas, tá? Elas são formadas por proteínas imersas em uma bicamada fosfolipídica. Essa camada aqui, meninos, essa estrutura aqui que vocês conseguem observar, elas são a bicamada lipídica, tá? Não sei se vocês conseguem enxergar daí, mas tem uma divisão aqui no meio, tá vendo? Porque nós temos duas camadas de fosfolipídio. Então, nós temos uma parte de fosfato e uma parte de lipídios. Os ácidos graxos dos lipídios são responsáveis pelas condições hidrofóbicas da porção interna da membrana, enquanto a parte hidrofílica dos mesmos fica exposto aos meios externos aquoso. Pensem aqui comigo agora, certo? Quando a gente fala em lipídio, a gente pensa em quê? Em gordura. Não é verdade? A gordura, ela se dá bem com a água? Não. Então, a gente sabe que a gordura, ela é o quê? Hidrofóbica, tá? Então, tudo que se dá bem com a água vai ser hidrofílica e o que não se dá bem com a água vai ser hidrofóbica, tá? São essas duas características principais. Tanto, meninos, a parte interna quanto a parte externa, né, dessa membrana vão ser meios aquosos. Então, se essa estrutura ela é formada por lipídios, esse lipídio ele não pode estar em contato com a água, tá? Por conta disso, esses lipídios eles ficam aqui na parte interna da membrana, justamente porque eles não podem entrar em contato com o meio aquoso, tanto da parte interna quanto da parte externa, tá? Então, em resumo, o que é que eu preciso saber, professora? Você precisa saber que a membrana plasmática das bactérias, como a gente consegue observar aqui nessa imagem, essa estruturazinha amarelada aqui da parte de dentro, ela é a membrana plasmática, certo? Essa membrana plasmática, ela é formada por algumas proteínas e por uma bicamada fosfolipídica. Então, ela tem duas camadas de fosfolipídios, tá? Qual a função, né, dessa membrana plasmática? Pensem aqui comigo. Essa membrana plasmática, meninos, ela vai funcionar como uma barreira, tá? Quando a gente pensa em uma barreira, a gente entende que tudo que quiser entrar nessa célula vai entrar, ou tudo que quiser sair vai sair? Não, porque a gente tem o quê? Uma membrana, a gente tem uma barreira. Então, essa membrana, ela vai ter uma permeabilidade seletiva, ou seja, só vai entrar nessa célula o que ela quiser, da mesma forma como só vai sair dessa célula o que ela quiser, tá? Então, isso é a permeabilidade seletiva. Transporte de solutos. O que é que significa transporte de solutos? Essa bactéria, essa célula, ela vai precisar de alguns solutos, né? Sódio, cloro, né? De algumas substâncias. E esse transporte ele vai ser realizado através dessa membrana. Produção de energia, né? Então, se isso daqui é uma célula, essa célula ela precisa de energia, correto? Então, para que essa célula ela possa ter energia, ela precisa realizar o processo de produção, tá bom?
aqui na região, por exemplo, dos mesossomos. Conseguem observar? Isso aqui parece, a gente pode ver, gente, essa célula bacteriana como um comprimido. Não parece? Aqueles comprimidos maiores. Conseguem ver que essa célula ela tem um revestimento externo? Então, aqui a gente falou da membrana, mas a gente tem uma outra estrutura fora da membrana. Conseguem ver? Essa estrutura externa nós chamamos de parede celular. Essa parede celular ela é uma estrutura rígida que recobre a membrana plasmática e confere forma à bactéria. Então, a parede celular, meninos, ela vai estar do lado externa a essa membrana, né? Então, a membrana ela está na parte interna e a parede ela está na parte externa. Ela é formada, meninos, por uma camada que nós chamamos de peptídeo glicano, tá? A gente vai entender melhor o que, que seria esse peptídeo glicano. E elas podem ser divididas em dois grupos, com base na coloração de Gram. Essa coloração de Gram é um teste realizado para auxiliar na identificação dos micro-organismos, certo? Nós temos dois grupos. Nós temos as gram-positivas, que ficam na coloração violeta ou na coloração roxa, e nós temos as bactérias gram-negativas, que ficam na coloração avermelhada, tá? Então, nós temos esses dois tipos de bactérias. E aí, como que a gente consegue identificar, né? Através da característica dessa parede. Lembram do peptídeo glicano que eu comentei com vocês? As bactérias que são gram-positivas, elas apresentam, vejam aqui, né, uma parede muito maior de peptídeo glicano, enquanto que as bactérias que são gram-negativas, elas apresentam uma parede celular de peptídeo glicano bem menor, como a gente consegue observar. Ela é formada por outras estruturas, como lipopolissacarídeos, lipoproteínas. E uma característica muito importante, meninos, que eu quero que vocês fiquem atentos, é que essas bactérias gram-negativas, elas possuem algumas toxinas. E essas toxinas, elas podem vir a causar, né, a patogenicidade, elas podem vir a causar o adoecimento, tá? Então, em geral, muitas infecções, né, muitas doenças que atingem, né, os animais, o homem em si, são causados por bactérias gram-negativas, tá? Mas isso não significa também que bactérias gram-positivas não possam causar doenças. Também podem, tá bom? As bactérias, meninos, elas também possuem DNA, tá? Conforme a gente consegue observar aqui. Estão vendo esse emaranhado aqui? Parece um monte de cabelo, um monte de fio, né? Esse material aqui nós chamamos de nucleóide, tá? É o material de DNA, é o DNA da bactéria. Esse DNA da bactéria, meninos, ele não está dentro de um núcleo. Ele não está fechadinho, guardado dentro de um núcleo. Ele está disperso em todo o citoplasma, né? Então, ele está espalhado por dentro de toda a célula. No homem e nos animais, nas plantas, como a gente vai observar melhor daqui a pouco, esse DNA ele fica guardadinho dentro do núcleo. Na bactéria, não. Na bactéria, ele fica disperso, né? Então, a gente chama de nucleóide. E o citoplasma, né? O citoplasma é toda essa região aqui, tá, meninos? Essa região interna da bactéria. Esse citoplasma ele é composto por um líquido que parece um gel, tá? É um meio aquoso, né? E aqui ele vai manter as estruturas das bactérias, né? Então ele vai acoplar aqui, por exemplo, o DNA e possui também algumas outras estruturas. No caso das bactérias, meninos, as únicas estruturas
As únicas organelas que vão estar presentes nessas células são os ribossomos. O que que são esses ribossomos? Os ribossomos, eles são. Os ribossomos, eles são as estruturas que formam as proteínas. Praticamente, né, todo o nosso corpo ele necessita de proteínas, tá, meninos? E essas proteínas elas são produzidas nas células, através dessas estruturas que nós chamamos de ribossomos. A única estrutura celular que as células de uma bactéria possui é o ribossomo, porque a bactéria ela precisa da formação de proteínas, tá? Assim como nós, as bactérias elas também precisam da formação dessas proteínas. Aqui nós temos uma outra estrutura que nós chamamos de flagelo, tá? É como se fosse o rabinho da bactéria. Não necessariamente todas as bactérias elas precisam ter esse flagelo, tá, meninos? Algumas bactérias não terão. E para que serve esse flagelo? Para atuar na movimentação das células, né? Então ele auxilia as células a movimentar, tá? E nós temos esses pelinhos aqui também que nós vamos chamar de fímbrias, tá? Essas fímbrias também não são obrigatórias, tá? Nem todas as bactérias as possuem. Aqui a gente consegue observar, tá vendo? Essa imagem aqui, meninos, é de uma bactéria, tá? Essa imagem aqui mais escurinha é a representação de uma bactéria em um microscópio eletrônico. Aqui a gente consegue observar, nessa parte aqui da sombra, são as fímbrias, tá, meninos? Essas fímbrias que a gente está representando aqui como se fossem esses pelinhos, eles vão ajudar a bactéria a se conectar com o meio externo. Então, por exemplo, é como se fossem as mãozinhas das bactérias, né? Se a bactéria ela precisa pegar algum soluto, se a bactéria precisa pegar alguma molécula, enfim, pode realizar através dessas fímbrias, tá? Deixa eu ver que horas são. Meninos, a gente vai fazer assim. Peraí, que eu acho que tem alguém com o microfone elétrico. Meninos, nós vamos fazer assim, tá? Agora, esse material aqui já está no caderno de vocês, tá? A gente tem ainda a célula animal para estudar. Eu vou comparar também com as células vegetais. Mas o que é que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o caderno de vocês e vocês vão desenhar, tá? A estrutura de uma célula bacteriana e vocês vão escrever no caderno de vocês todas essas estruturas, tá? Então, membrana plasmática, onde que tá a membrana? Ah, tá bem aqui. Para que que serve a membrana, né? Qual a função, qual a sua composição? Aí depois, parede celular, tá aqui a parede celular, né? Qual a função da parede celular? É proteção da bactéria, uma estrutura rígida que vai proteger a bactéria, certo? Depois, o DNA, né? Ribossomo, citoplasma, flagelo, fímbrias. Então, vocês vão copiar no caderno de vocês para que vocês possam aprender a essas estruturas, tá? Então, vocês vão desenhar essa bactéria, vão escrever o nome de todas as estruturas, e depois vocês vão escrever também no caderno de vocês a função dessas estruturas, tá? Porque eu não posso passar para um outro tipo de célula se vocês ainda estão com dificuldade nas células bacterianas, correto? Então, vocês vão fazer isso com calma, sem pressa, né? Para aprender o nome das estruturas, para aprender a característica de uma bactéria, para que a gente possa seguir adiante, combinado? Quem quiser
fazer bem bonitinho, mandar uma foto, pode mandar, tá? Não vai valer ponto, né? Talvez eu possa pensar em alguns pontos extras, então quem quiser fazer e me mandar, posso registrar como alguns pontos extras, mas não faz parte da nossa avaliação, tá bom? E aí vocês vão fazer a representação dessas imagens e na nossa aula de amanhã a gente vê as células animais. Combinado?